Oi, meus amores. O quê? Ih, rapaz. Gente, a gente acabou de brigar. Porque a gente discordou de umas ideias aí pro vídeo. Porque isso acontece, isso, né? Acontece, gente. E daí eu vim mostrar a beleza mais belezura do mundo. É, depois de brava. Ixi, Maria, cara. Primeiro a gente precisa falar duas coisas. O meu amor. A gente tem que falar várias coisas nesse vídeo, entendeu? É verdade. Presta atenção. Primeiro, presta atenção. Meu cachorro me mordeu. Olha tô só. Fodida, gente. Sério, vocês não imaginam o que eu estou passando, cara. Posso mostrar? Não. Pode. Que a gente vai fazer uma cirurgia agora, né, amor? A gente vai fazer uma cirurgia. Pega o band-aid, que nós vamos fazer. Nossa, essa é a cirurgia? Que merda, hein? Essa é a cirurgia. É porque a gente tá saindo, né? Já a gente vai contar pra onde a gente vai. A gente vai pra casa do... Posso falar? Pode, já começou. A gente vai pra casa do Digi do Fer. A gente vai gravar alguns vídeos lá hoje. O meu cachorro acordou do nada e me mordeu, ó. E daí agora eu tenho que tampar. Nossa, ficou certinho. Tampou certinho. Sabe pra quê? Não. Pra botar o tênis. Você vai colocar tênis? Ah, eu vou, amor. Não tem como eu ir descalço. E eu não tenho nada pra colocar no pé. Ah, então tá bom, vida. E daí? Aí, gente, tem várias questões desse vídeo que eu tô morrendo de calor. Nossa. A gente vai levar algumas camisetas porque a gente vai fazer vários vídeos lá. E vamos levar um shorts também. Um shorts. Inclusive, eu quero falar uma coisa, ó. Filho que filho, já deixou o like no início, entendeu? Já comentou aqui embaixo, Flaju todo dia. Ah, por favor. É verdade, agora eu posso falar do meu sofrimento? Não! Preciso falar uma coisa pra vocês. Pra quem não sabe, eu estou desdentada, entendeu? Arranquei dois dentes, gente. Ai. Tadinha. Não é fácil, gente. É bem triste, tá? Nossa, não doeu. Doeu? Não, não doeu. Não doeu nada. Ela arrancou assim, ó. Ui! Ela colocou assim o negócio. Ela... Aí depois ela pegou assim, ó. Tá ligado? Pra afrouxar os dentes. Arrancou a gengiva, né? É, arranca. Aí depois ela, pá, puxou. O quê? Segundo drama meu, eu estou sem os dois dentes, tá? Então é normal. Normal vocês verem eu sorrindo com a mão na boca ou tentando rir de boca fechada, né? Porque é uma coisa que eu ainda não me adaptei e eu fico com vergonha, né, gente? Mas foi necessário, entendeu? Vou explicar pra vocês porque foi necessário. É o seguinte, não tinha espaço na minha boca e ela precisava puxar os meus dentes. Ela não conseguia mais puxar os dentes de baixo pra frente, entendeu? Não tem mais espaço, não tinha mais como ela puxar. E ela precisava de espaço pra puxar os dentes de cima para trás, entende? Então foi necessário arrancar os dois premolares pro meu sorriso ficar perfeito, entendeu? E fazer o quê? A gente faz isso, né? Alguns meses, né, sem dentinho, né, amor? É, ela falou assim, ó, que tem 6 meses pra fechar o buraco, que ele pode ou não fechar antes, né? Daí eu tô torcendo pra ele fechar, fechar antes, né? Óbvio. Amor, oh, meu Deus, tadinho, amor. Quer que eu coloque? Ai, é que esse tênis é estranho, ele puxa. E a gente tá aqui selecionando algumas roupas, porque a gente vai pra casa do Rodrigo e do Fernando e a gente vai gravar, tipo, vários vídeos com eles. Isso, já deixa, né, embaixo o que vocês querem ver com o Digi Fer. Né? É verdade, deixa aí embaixo o que vocês querem ver com o Digi Fer aqui no canal, porque agora, né, vídeo todo dia, né, gente? Por favor. Filho que é filho, participa aí nos comentários. Filho que é filho é assim, é raiz. Eu separei aqui minha camiseta vermelha, que faz tempo que eu não uso ela. Aí eu separei minha camiseta preta, né, porque eu... E eu separei essa camiseta verde aqui também. E eu tô terminando de fazer minha maquiagem. Eu preciso achar meu rímel, porque minha cara está sumida. Eu já não parecia ter boca, né, gente? Aí agora... Mas é que eu sou um anime, entendeu? Ela tem boca assim, amor, de beijar. Ai, é assim que eu tenho que andar, gente. Vai, amor. Esse aqui é o look do dia, entendeu? Essa blusinha básica, básica, pink. Básica, pink, né? Super essa pink. Essa aqui que a gente ganhou, né, de uma loja. E esses tênis da Crocs. Da Crocs. E eu tenho que andar. Você recomenda esse tênis? Eu recomendo, é muito confortável, gente. É? É muito confortável, eu queria um preto desse. Daí, gente... A gente vai comprar, que eu também queria. Eu consegui andar bem com esse aqui, porque ele é confortável. Daí ele não pega tanto. É, que bom, ele, amor. É assim. E eu tenho mais uma coisa pra falar, eu vou dirigir. Não, pilotar, né? Motos pilota, né? Pilota. Tá nem aí pra eles, então. Eles que se virem pra se adaptar à minha linguajar. A minha linguajar. Eles que se virem. Então enfim, tá. Eu vou pilotar, vou dirigir o que você quiser, entendeu? Já deixa aqui, ó. Hashtag pilota muito. Pilota. Então vamos, amor. É, então a gente tá terminando de arrumar nossas coisas, porque a gente vai lá na casa do Didi Fer. Colocar shorts também, porque, né? Colocar shorts, porque a gente vai morrer de calor. Eu vou levar um vestido, porque eu quero gravar com o vestido lá. E é fresco, né, gente? E provavelmente a gente vai comer uma pizza hoje. Eu amo. Que delícia. Amor, você vai conseguir mastigar direito? Vai conseguir mastigar direito? Pizza, amor. Filho, conta tudo. Eu vou, amor. Eu acho que eu vou. Amor, você vai levar só isso daqui? O que
que mais você vai levar? Cadê os shorts que você tava vestindo, vida? Tá aqui, eu vou levar esse short. Tá, aqui. Leva esse aí. Ah, eu sei de uma coisa que a gente pode levar. Aquele tripé, cadê aquele tripé? Ah, é. A gente precisa levar um batom, né, gente? Pra gente ficar com uma carinha de saudável. Às 10 horas. É, remédio muito bom, muito bem lembrado. Eu não passei rímel também, ó. Tem que levar o tripé pra segurar a câmera lá, né? É, porque a gente vai fazer vídeos. Você tava achando... lá. Tá lá. Daqui a pouco a gente volta. Tô nem aí. Gente, quando eu quando eu comprei essa camisetinha aqui, pink, ele veio com isso aqui, ó. Só que eu nunca tinha usado, porque eu acho meio estranho, entendeu? Mas eu até que curti com esse look, eu acho que ficou bom. Tô nem aí. A Júlia está guardando ali uma garrafinha de bebidinha. E ninguém é obrigada a nada. Uma. Olha lá! Nós acabamos de chegar aqui na rua do Digi do Fer. E a Flávia vai pegar a motinha pra dirigir. Ixi, Maria, cara. Deixa eu descer. Eu parei numa subidinha aqui. Vamos ver se ela tá. Amor, eu acho que eu não vou ir com você, não, amor. Segura o freio da moto, vida. Então vai sozinha, então. Medo, né? Não, é porque é subida, né, amor? Acho que eu vou estar pesando aí, né? Gente, eu vou gravar ela dirigindo pra vocês verem. Boa, mozão! Tchau! Dá a volta lá em cima e volta! Foi-se embora. Agora eu vou esperar ela voltar, vou sentar aqui. Eu não sei onde é que ela foi. Ué? Nunca mais voltou. Será que ela não caiu, gente? Eu vou ir lá. Bom, ah, é ela ali. Não é. Não é ela. Eu vou ir andando porque eu tô com medo dela, sei lá, ter caído, alguma coisa do tipo, entendeu? Ela não ia me abandonar aqui sozinha, gente. Andando ainda, essa rua aqui é um saco, porque essa rua aqui, ela é assim, ó. Tá ligado? Olha, eu sou amarela, gente. Verde. Não, amarela. Tomara que ela não tenha caído, gente. Tomara que não tenha acontecido nada com ela, né? Porque senão eu vou me culpar. Nossa, essa rua é muito grande, caralho, velho. Ah, mano, se ela me deixou aqui de propósito, velho, ela vai ver, mano. Eu vou ficar puta. Tá ali ela, ó. Vou mostrar onde é que ela tá. Era pra ter voltado me buscar. Você vai me levar? Pera aí. Calma. Idiota. Pera aí, posso subir? Pode. Posso mesmo? Pode. Vocês viram, gente? Eu preocupada achando que ela tinha caído. Que perigo, amor. Vai, amor, eu confio. Ai, meu Deus, só cuidado. Pelo amor de Deus. Aê, caralho, ó. Dirige muito. Já pode ir lá pegar a nossa pizza, amor, dirigindo desse jeito. Estaciona, vai, amor. Estaciona muito. Estaciona demais. Olha ali, ela deixou a chave ali, ia subir lá embora. Como trava? Travando. Você não aprendeu a travar na autoescola? Vira aqui ela primeiro. Isso, agora coloca a chave. Aperta a chave pra dentro e vira pra cá. Dá oi, dá oi, dá oi. Dá oi aí, vagabundinho. Estavam jogando? Não, eu tava dormindo. Agora pede like aí. Like. Like no bumbum. Pede like aí, Fer. Like. Seu trabalho. Comenta a hashtag Flávia dirigindo. É. Dirigindo? Eu vim dirigindo, estacionei tudo. Aham. Uhum. Estacionou a moto. Aham. Uhum. Travou a moto também, aprendeu. Travei, eu aprendi a travar. Você viu, piada? Chique. Gente, é o seguinte, estamos aqui na preparação. Nas preparações, né? Já empurramos a cama. Estamos não, preparando o nosso como cenário. É isso? Sofá, cadeira, mesa. Mesa. A mesa. Tá aqui, ó. Por isso que ela já esqueceu de tudo. Quem sempre? Ih, rapaz. A gente já trouxe a mesa pra cá, porque a gente vai gravar aqui no sofá. A gente vai fazer algumas tags com eles. Vão ter vários vídeos com eles. A gente já começou aqui a arrumar, entendeu? Tá. A gente vai colocar isso a nossa iluminação aqui. E a gente já fez uma lista de vídeos que a gente tem que gravar. Você quer ver a promoção da Valenda ainda? Né? Promoção, não, adoro. Vamos ligar lá e perguntar. Tu quer peidar? Essa peidona. Gente, estamos aqui arrumando agora o ambiente, entendeu? Senta lá embaixo, Fer. Arrumando aqui o enquadramento pra o sofá bonitinho, né? Ah, eu acho que ficou bom. Vem aqui ver. Só que daí a gente senta embaixo, eu acho. E eles em cima. Não, a gente não, em cima. A gente em cima e eles embaixo. Ai, meu Deus. Vamos ver se minha namorada vai aprovar. Vamos ver. Ai, se eu tô sabendo. Tan, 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 tan. O que você achou? Tão porque eu sempre gravo com o mesmo. A gente se ajeita numa cama pequena. Tá, gente, não é pra esse vídeo agora, não. Desculpe! Então,
você me enlouquece. Meu coração me enlouquece. E a vida me enlouquece. Tudo que passou. Viemos aqui para dar tchau pra vocês. A gente chegou muito tarde, né? No Digi do Fer, a gente ficou gravando alguns vídeos. A gente comeu pizza. Aí a gente veio pra casa, né? Porque a gente tava muito podre, né? A gente tinha gravado um monte. Eu tô aqui, ó, comendo meu miojo. É porque eu vendi. É porque eu arranquei meus dois pré-molares. Aí agora eu fico à base de miojo, entendeu? Vitória, estaremos aí. Vitória, Espírito Santo, estaremos aí. Faremos encontro em dezembro. O link tá aqui na descrição. E não se esqueça que tá rolando vídeo todo dia. Flaju todo dia, é isso mesmo? É isso mesmo. E se você assistiu até aqui, até esse exato momento, comenta aí a hashtag Flaju todo dia. Isso mesmo. Beijo no coração.